Olá, turma! Vamos para a correção da prova do terceiro bimestre? Então, a correção da provinha de vocês, sexto ano. A questão 1, a resposta correta seria a resposta C, Rio Nilo. A questão 2, a resposta correta é a letra D. Na questão 3, a resposta correta é a letra B. Questão 4, resposta correta, letra A. E questão 5, resposta correta, letra C. Tá bom, turminha? Espero que vocês tenham ido bem e até a próxima. Tchau, tchau!